I don't know.
que é difícil. É que aí não, o hacker é wine. Aí não, eu vou usar o chê. Aí não, eu vou usar o chá. Aí não, eu vou usar o chá. Não tem isso, pô. É qual? É chê, não é? É chê, não é? É I don't know what you're doing.
Thank you.
I'm gonna go.
I'm gonna make it.
아니면은 누구잖아요.
Ni egun no.
I'm gonna go to the hospital.
I'm with you.
I'm gonna go to the
Yeah.
Thank you.
We'll be right back.
I
present. You want your baby in the head. You want your baby in the head. You want your woman in the head. I'm gonna be there for you.
I'm going to go to the hospital.